Chevette Rodolfo com um voto. Vamos ver agora a decisão dos juízes, o Zé ali dos dois, na verdade. Vamos ver o que acontece ali. Velocidade, fumaça e ângulo, Natan vem de 4:36 nessa primeira volta. Olha lá o Shima. O Shima fazendo a linha e o Natan vem no paralelo dele. O Natan vem no paralelo dele nessa primeira volta. A briga bonita entre Shima e Natan. É carro japonês versus carro alemão. Atacando Natan na porta dele, vem fazendo a linha bonitinha sem tocar no carro. O Shimazaki usando da sua experiência no drift no Japão.